Paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo à nossa 10ª lição da Escola Bíblica Dominical, que tem por título O Perdão Aproxima-nos de Deus. Vamos orar agradecendo ao Senhor por essa rica oportunidade que Ele nos concede. Pai, eu te louvo, ó Deus, e te agradeço, Senhor, neste momento, pela oportunidade que temos, Senhor, de falar do perdão. Seja, Senhor, em cada coração, que o Espírito Santo venha tomar o lugar que só a Ele pertence. Venha, Senhor, em nossas vidas, em nome do Senhor Jesus. Amém. Então, né, esse tema, como eu já disse, é um tema bem maravilhoso. E a nossa lição de hoje, ela encontra-se no livro de Mateus, no capítulo 5, do verso 43 ao 48. E está também no livro de Marcos, no capítulo 11, no versículo 25 e no versículo 26. Quando tiverem, dá uma lidinha, só para vocês poderem entender um pouquinho mais. É muito maravilhoso, né? Nós aprendemos a cada dia da palavra do Senhor. E o nosso versículo de hoje, a Bíblia diz, encontra-se no livro de Mateus, no capítulo 6 e o verso 14, que diz assim, ó: Porque se vocês perdoarem as pessoas que ofenderam vocês, o Pai de vocês que está no céu também perdoará vocês. Então, aqui hoje, dentro dessa lição, nós vamos entender que Deus quer que nós venhamos a perdoar aqueles que nos magoam, que nos ofendem, porque da mesma forma, quando nós perdoamos, o Senhor também nos perdoa, porque Ele sempre está nos perdoando das nossas falhas, dos nossos pecados. E quando você sentir dificuldade diante disso, creia que o Espírito Santo, dê lugar para o Espírito Santo, porque Ele trabalha, Ele é o nosso intercessor, Ele nos ensina a tirar tudo aquilo que está nos deixando triste, nos deixando magoado. Vamos agora ao nosso primeiro tópico, falar o que é o perdão. Então, o que é o perdão? O perdão é deixar de ter raiva, deixar de ter mágoa, é esquecer quando a pessoa te fez alguma coisa que te deixou triste, né? Ficou magoado, e aquilo vai ficando no seu coração, e você vai pensando a cada dia, aquela pessoa fez isso, ela me magoou, eu estou triste. Então, esse tipo de sentimento que a gente vai deixando gerar, que vai ficando nos nossos pensamentos, isso vai fazendo mal, vai deixando a nossa alma angustiada, vai deixando o nosso coração triste. Então, dentro da palavra do Senhor, fala que quando a gente perdoar alguém, a gente tem que esquecer, deixa para trás, como se nada tivesse acontecido. Nós sabemos que não é fácil quem já passou por grandes decepções. E assim, eu particularmente posso dizer que é maravilhoso quando a gente libera perdão, quando alguém nos decepciona. E a gente coloca diante do Senhor e fala: Senhor, eu não quero ficar com meu coração triste, eu não quero ter raiva, eu quero que o Senhor liberta. E eu posso dizer para vocês que é maravilhoso quando a gente coloca diante do Senhor tudo aquilo que nos entristece e a gente pede para que o Senhor limpa do nosso coração, Ele limpa, tudo aquilo sai, fica o nosso coração fica limpo, fica regenerado e o Senhor se alegra. Então, liberar perdão, a gente falar que perdoou e não quer, eu perdoo, mas eu não quero mais ter contato com essa pessoa. Não é perdão. Perdão é você esquecer, é você não ficar triste, é você não ficar com aquilo no teu coração. Então, aqui dentro, perdoar é deixar para trás. Esquece, não fica sofrendo. E se você sentir dificuldade, fala: Senhor, se a tua palavra fala que o Senhor nos ensina, me ensina. Pode ter certeza que o Espírito Santo vai ensinar, vai trabalhar na sua vida de uma forma especial. Vamos agora à parte que fala que Jesus nos perdoou. Então, nesse tópico que fala que Jesus perdoou-nos, o apóstolo Paulo fala lá no livro de Romanos, no capítulo 4, no versículo 7, que uma das grandes alegrias do Evangelho é o perdão oferecido por Deus. Então, quando a pessoa peca e ela reconhece os seus pecados, ela se arrepende, o Senhor perdoa. Então, nós temos que ter sempre consciência de que o Senhor Jesus, quando ele pagou aquele preço de sangue por nós, ele não ficou cobrando nada em troca, ele fez por amor. E quando a pessoa aceita Jesus, o Senhor se alegra, porque esquece de todos os seus pecados. Ela foi uma pessoa,
como se fosse uma pessoa nova, um bebê nascendo de novo. E o Senhor deixa tudo para trás, ele não vai ficar cobrando nada. Então, se você cometeu alguma coisa, tem feito alguma coisa que você acha que tem entristecido ao Senhor, se arrepende, porque ele perdoa e ele se alegra com o coração arrependido. Então, diante dessa lição, vamos aprender como o Senhor Jesus, a cada dia procurar viver como ele nos ensinou, a perdoar uns aos outros, a procurar viver como a vontade do Senhor Jesus. Vamos ao nosso próximo tópico, que fala agora. Por que não perdoar? Quando perdoamos os outros, somos perdoados. Então, aqui no nosso último tópico, fala assim: por que perdoar? Uma pergunta. E a resposta é: porque quando perdoamos, nós somos perdoados. E dentro da lição fala, a Bíblia também deixa claro isso, que quando nós estávamos afastados de Deus, nós éramos como se fossem seus inimigos. Mas quando há aquele arrependimento, nos arrependemos e reconhecemos o Senhor como nosso Salvador, nós somos considerados como seu amigo. Então, aqui dentro da lição, que Jesus deixa bem claro é que nós devemos amar as pessoas que não gostam da gente, mesmo que é fácil, né? Como o mundo fala, eu amo quem eu gosto, quem gosta de mim. É muito simples. As pessoas, os pecadores, eles gostam também de quem gosta deles. Só que para nós que aprendemos a palavra do Senhor, temos esse conhecimento, nós temos que amar também aos nossos inimigos, porque esse é o mandamento do Senhor. Então, aqui dentro da palavra do Senhor, no livro de Mateus, no capítulo 6, do verso 12, 14 e 15, ele fala que sim, que antes de nós pedirmos perdão dos nossos pecados, nós temos que perdoar aqueles que nos ofenderem, né? Porque da mesma forma que nós perdoamos, nós somos perdoados. Então vamos pedir a cada dia para o Senhor Jesus, para ele nos ensinar. Se nós temos dificuldade nessa área do perdão, vamos crer que o Senhor vai nos ensinar a aprender, fazer conforme a vontade do Senhor Jesus. Aqui dentro da lição também, Jesus conta uma passagem aos seus discípulos, que está no livro de Mateus, no capítulo 18, do verso 21 ao 35. Então, aqui dentro dessa passagem que o Senhor Jesus ensina aos seus discípulos, é uma forma dele explicar do perdão, que ele conta de um rei que tinha os funcionários que lhe deviam, né? E ele começa a cobrar desses funcionários, e o primeiro que aparece era um dos servos que lhe devia milhões de dinheiro, muito dinheiro. Então o rei vai e pede para que os seus funcionários fossem até esse empregado, pegasse a esposa dele, os filhos, e vendesse, que era uma forma de poder quitar a dívida. Esse funcionário ajoelhou-se perante o rei e começou a clamar, a suplicar que o rei desse uma nova chance para ele, que ele ia pagar tudo que ele estava devendo. E o rei sentiu pena dele, o rei o perdoou. Aí ele saiu da presença do rei, e nisso que ele sai da presença do rei, esse servo, ele encontra um empregado, amigo dele, que estava lhe devendo também. Esse amigo lhe devia, a lição fala que é como se fosse 100 pratas, né? Um valor bem menor do que ele devia para o rei. Aí ele vai e pega esse homem, manda prender e fica enfurecido. E o homem começa a suplicar, da mesma forma que esse foi perdoado, o outro também começa a pedir para ele que o perdoa, que deu uma chance, que ele ia pagar o que ele estava devendo. Mas esse servo não ficou tão enfurecido, não aceitou de forma nenhuma. Já mandou prender e ficou todo bravo. Só que os amigos deles que estavam junto, foram lá e contaram para o rei o que ele fez. Contou porque eles acharam, ficaram indignados. Eles não acharam justo isso. Ele foi perdoado, por que que ele não poderia perdoar também? O rei mandou chamar esse servo e falou para ele: servo injusto, infiel, por que você agiu assim dessa forma com ele? Eu te perdoei, e o valor que eu te perdoei era muito maior do que ele devia. E ele, o rei vai e manda pegar esse homem que ele havia perdoado e prendeu, e mandou prender toda a família dele, até que ele pagasse toda a dívida. Então Jesus deixa aqui dentro dessa lição, ele deixa claro que nós também temos que liberar o perdão. Da mesma forma que nós queremos o perdão, nós também, como esse servo foi perdoado, nós também temos que liberar o perdão para aqueles que nos ofendem. Essa é a mensagem do Senhor Jesus. Então, que o Senhor Jesus venha abençoar a vida de cada um de vocês, que nessa fase agora que a gente sabe que é uma fase tão complicada, de incertezas,
Deixa o Espírito Santo trabalhar na sua vida, deixa o Espírito Santo fazer morada no seu coração e não deixa que nada venha te entristecer, não deixa que nada venha ficar guardado ali no teu coração para te trazer tristeza, trazer mágoa, mas lança diante do Senhor Jesus.